Rapaziada, fala comigo aí se você já pegou um probleminha desse aí. Comenta aí embaixo aí. Ó, rolamento aqui já foi trocado, galera. Com um mês. Ele roncou de novo. Troquei na garantia. Dezembro. Hoje é 31 de janeiro. E já tá estragando de novo. Já tá roncando de novo, galera. Tempo de chuva. O que vocês acham que pode ser isso aí, galera? Fala pra mim aí. Deixa nos comentários aí. Beleza? Tamo junto. Segue nós aí.